E é por isso que eu preciso de ajuda para contar a história do Danny Chan. Como eu tirei um marinheiro de um tanque pegando fogo. A gente sabe da história. E que tal uma entrevista com o soldado que você tirou do tanque? É uma excelente ideia. Mas é melhor não entrar em contato com ele por motivos pessoais ou qualquer pessoa que viu. Não quero ser um gatilho de emoções, mas esse é o tipo de pensamento que eu preciso para o meu time. Bom, vamos montar um plano de ação. Tá legal. Ótimo. Prontos para mudança, prontos para o Chang. Prontos para uma mutiança. Primeira mutiança, mudar esse slogan. Brincadeira. Tá legal. Obrigado, governador.